Pensa, hein? Que coral lindo! Hoje é dia de festa. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Thank you.
versículo 3 ao 20. Graças a Deus que nos dá a vitória por intermédio do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e mais um dia que nós estamos para celebrar o nascimento de Jesus. Amém? E todos iam para a sua cidade natal a fim de alistar-se. Assim, José também foi da cidade de Nazaré, da Galiléia para a Judéia, para Belém, cidade de Davi, porque pertencia à casa e à linhagem de Davi. Vocês? Ele foi a fim de alistar-se com Maria, que estava prometida em casamento, e esperava um filho. Enquanto estavam lá, chegou o tempo de nascer o bebê. Hoje, na cidade de Davi, que nasceu o Salvador,
Lucas, capítulo 2, verso 10 diz: E o anjo lhe disse: Não temais, porque eis aqui vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo. Hoje é dia de boas novas. Hoje é dia de grande alegria. Aleluia. Aí onde você está, mais uma vez, não se canse de pronunciar bênçãos na vida do seu irmão, de quem está próximo de você. Vira para ele esse sorriso bonito que Deus te deu e solta uma palavra de boas novas para ele. Vai. Fala assim para ele: ó, um feliz Natal. Deus te abençoe em 2020. Saiba que é um ano cheio de promessas, cheio de bênção. Aleluia. Deus tem grandes coisas para nós. Aleluia. Aleluia. Thank you.
Você sinta-se à vontade a cumprimentar quem está próximo ou de repente quem está longe. Esse é o momento de você sair do seu lugar e dizer a essa pessoa amada e tão desejada por Jesus Cristo, que Jesus o ama. Aproveite esse tempo, seja abençoado. Thank you.
Senhor. Amém. Louvado seja sempre o Senhor nosso Deus. Eu quero chamar aqui à frente os nossos irmãos Wagner Júnior e Amanda para nós apresentarmos a Alice. Deus abençoe a sua vida. Estamos felizes com a presença de todos. A Thalita decidiu vir de primavera, Thalita Seulim, que está conosco nesta noite. Bem-vinda, Thalita. Thalita e o Marcel foram o primeiro casal prata da casa a se casar nessa igreja. E esse casal aqui, o segundo. E agora nós vamos apresentar a Alice. Bem-vinda, pessoal. Alice Garcia Palmante. Nós vamos apresentá-la. Nós vamos apresentá-la ao Senhor Deus. A forma e ao modo da vida. A vida não nos autoriza a batizar criança, uma vez que o batismo ele requer conhecimento, entendimento de causa.
Nós já louvamos a Deus nesta noite com os cânticos maravilhosos. E todos os cânticos eles externam a nossa gratidão a Deus por aquilo que Deus fez em nosso favor. A pastora de Deus, João, do Evangelho de João, capítulo 13, versículo 16, que fala que Deus enviou Jesus, seu único filho, para nos salvar, nos resgatar e nos abençoar. Eu quero ler com vocês apenas o versículo 49. Capítulo 1 de Lucas, em que uma senhora faz uma grande declaração de gratidão ao Senhor, dizendo: porque o Deus poderoso fez grandes coisas por mim. Repito, porque o Deus poderoso fez grandes coisas por mim. Quero que você entenda comigo, todo mundo. Porque o Deus poderoso fez grandes coisas por mim. Senhor Deus e Pai, nós queremos te agradecer, Pai, porque de fato grandes coisas o Senhor fez, não só por mim, mas por todos nós. Foi o Senhor quem fez, quem nos resgatou do lamaçal do pecado, nos fez assentar entre os príncipes do seu povo, nos sustentou, nos ajudou, Senhor. O Senhor tem nos abençoado e tem nos feito triunfar. E nesta noite nós queremos te agradecer e pedir desde já que o Senhor ministre a tua palavra aos nossos corações, mais uma vez, no nome de Jesus. Amém. Amados, todos nós só temos a agradecer ao Senhor por ter enviado Jesus para nos resgatar. As pessoas que não conhecem a palavra ou o Evangelho muitas vezes confundem faz grandes confusões entre as crenças, mas nós sabemos que Deus nos amou de uma forma tão grande, tão inexplicável para o nosso entendimento, que enviou o seu Filho Jesus na forma humana e nasceu como homem, cresceu como homem e assumiu seu ministério com o propósito de resgatar a nossa vida, a nossa alma da mão do inimigo, porque o inimigo até então estava com a posse da vida humana, mas Deus que nunca perde, o Deus que sempre ganha, o Deus que sempre e assim nos resgatar, nos dar direito de vida eterna. E é por isso que nós temos razões para agradecer a Deus, louvar o seu nome, aplaudir o nome do Senhor, porque Deus é povo que nos ensinou e sempre será povo, porque Ele é Deus, amados. Pode até acontecer em um momento nesta vida nós nos depararmos com coisas adversas, coisas que tentem frustrar a nossa fé, nos
um momento muito difícil da vida de Jó, ele se pôs em pé e diz: eu sei quem tenho crido, e nós também sabemos em quem nós cremos, amados, que é o Senhor que prometeu estar conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Aquele dia de sol, o Senhor está conosco. Aquele dia do lado, o Senhor está conosco. Maria, a mãe de Jesus, aquela que se
que a mãe de Jesus ela disse essas palavras, ele prosseguiu dizendo: pois ele lembrou de mim, sua humilde serva, de agora em diante todos vão me chamar de mulher abençoada. Amados, o ministério de Maria não foi fácil, porque na verdade, quando falamos em ministério, não tem nada fácil. Imagine há um pouco mais de 2000 anos atrás, uma moça virgem, na casa dos pais, dizer para o papai e para a mamãe que ela estava grávida. Já imaginava, lá atrás, 2000 anos. E mais, dizer para os pais que estava grávida e que aquela gravidez era fruto do Todo-Poderoso Deus, do Espírito Santo. Se você fosse vizinha dessa moça, será que você iria olhar com bons olhos essa gravidez? Em nenhum lugar na Bíblia a Bíblia diz que nós podemos julgar as pessoas. A Bíblia não nos dá essa autoridade. Olha, você deve apontar as pessoas. Nada disso. A Bíblia nos ensina a tomar muito cuidado com aquilo que pensamos também e com aquilo que falamos ou fazemos. Maria tinha um ministério e ela concordou com esse ministério. Ser uma moça virgem, literalmente virgem, e ser a mãe do Salvador. Olha aqui, Deus sempre encontra a pessoa certa para o ministério certo. Sempre, sempre foi desta forma. E essa moça, ela concorda. Veja que o seu noivo, José, quando ele soube, ele era noivo. E ele, a princípio, ele teve alguns problemas para compreender o que estava acontecendo. E a prova disso é que ele pensa, se organiza para terminar o noivado de uma forma quieta, sem alarmes. Porque ela era noiva dele, e ele era noivo dela, e ela parece grávida, o que se dá para presumir? Dá para pensar. Mas a cabeça humana não sabe, não consegue entender todas as coisas, muito menos as coisas que vêm de Deus. Por quê? Porque Deus, ele tem a sua forma de agir. E Deus é aquele que faz a coisa sempre certa, da forma certa. E aí a cabeça humana não consegue entender isso aí. Porque a cabeça humana gosta de olhar para outra pessoa, o pleonasmo, né? Humana, para apontar uma deficiência. Nem sempre as pessoas estão dispostas a nos olhar para nos aplaudir, mas quase sempre para apontar erros em nós, deficiências em nós, condutas negativas em nós. Mas quando alguém coloca a sua vida no altar com um propósito,
E a ideia de permitir ser usado ou usar as mãos do Senhor Deus, o milagre acontece. Porque o nascimento de Jesus, a gestação que Maria teve, amados, foi um milagre, uma operação do Espírito Santo do Senhor. E é justamente por isso que Jesus, no ministério terreno, teve a humana por Maria, a divina por Deus, por Pai. E esse projeto de Deus envolveu toda a humanidade. Jesus veio para resolver uma situação que, humanamente falando, estava perdida. Ou seja, Romanos, escritores romanos dizendo, todos pecaram e estavam destituídos da glória de Deus. As pessoas sem religião, destituídas da glória de Deus. As pessoas com religião, destituídas da glória de Deus. As pessoas ruins, destituídas da glória de Deus. As pessoas boas, destituídas da glória de Deus. A Bíblia diz que todos pecaram e destituídos estavam da glória de Deus. E por isso foi necessário o nascimento de Jesus na forma humana, viver, crescer, ser instruído. Vocês viram que ainda menino, ele estava conversando com os doutores da lei, com homens sábios, entendidos, inteligentes, Jesus ali falando, conversando com eles, à altura, ensinando. Ele foi instruído. E Jesus precisava vencer toda a fraqueza humana na sua natureza humana para poder resgatar a chave que abriria para nós a eternidade do Senhor. O que ninguém pode fazer. Se nós olharmos a Bíblia, nós vemos grandes personagens da Bíblia, grandes homens, mulheres tementes a Deus, que através do Senhor fizeram proezas. Mas para que o ser humano fosse salvo, seria necessário o sangue de um justo. E a Bíblia diz que Deus olhou toda a terra, todas as gerações, e não encontrou um sequer. Por isso Jesus nasceu ali de Maria, cresceu, ensinou a sua palavra, ele foi aplaudido pelas multidões. Poucos dias antes da crucificação, ele foi adorado pelas multidões, as multidões o aplaudiram. E poucos dias posterior a esse fato, as multidões pedem a Pilatos que Jesus fosse crucificado. Pilatos ainda diz: esse homem inocente, não vejo qualquer erro, qualquer delito, qualquer crime, qualquer pecado que tenha cometido. Pilatos sacou que era inveja. E aquela multidão voltava-se contra Jesus, querendo a morte de Jesus, acusando-o de blasfêmia, por ele dizer: eu e o Pai somos
público. Por ele dizer, quem vê a mim, vê o Pai. Os religiosos não conseguiram entender o que ele estava falando. E outros acontecimentos, falou, olha, sobre perdoar pecados, sobre curar os enfermos, tudo isso aí, ele estava confuso. Mas, amados, pense uma coisa, aqueles homens tão cultos, doutores da lei, eles não conseguiram compreender o plano da salvação. E nós, tão pequenos, frente àqueles homens, nós somos pequenos. Mas Deus se revelou para nós. Deus se revelou para você. É por isso que nós estamos aqui, amados, para louvar o nome do Senhor, para glorificar o nome do Senhor, para agradecê-lo. Como Maria fez, ela disse: o Deus, porque o Deus poderoso fez grandes coisas por mim, aleluia. Aqueles homens hábeis, preparados na palavra, com grande instrução, eles não compreenderam que Jesus é Deus. Aquele que foi fiel quando a trombeta
será arrebatado, encontrará o Senhor nos ares e para sempre, sempre estará com o Senhor. Ela diz: o seu nome é santo e ele mostra a sua bondade a todos os que temem, os que o temem em toda a geração. Ou seja, você não é uma exceção. Se você teme a Deus, Deus tem mostrado, mostra e mostrará a sua bondade sobre a sua vida. Deus te ama e Ele sempre vai te amar. Porque a essência dele, Deus, é o amor. Nós estamos terminando o ano, né? Alguém pode pensar, mas aquilo que eu busquei no ano todo, isso não aconteceu. O ano ainda não acabou. O ano vai acabar dia 31 de dezembro, à meia-noite, às 0 horas. De hoje até o dia 31 de dezembro, eu e você, ouça bem isso, nós vamos comemorar muitas vitórias. Diga eu, em nome de Jesus, vou comemorar muitas vitórias, conquistas. Até o dia 31 de dezembro. Deste ano. E o ano de 2020. Eu viverei o melhor do Senhor. Ainda melhor que o ano de 2019. Louvado seja Deus por isso. Maria disse ainda: Deus levanta a sua mão poderosa e derrota os orgulhosos com todos os planos deles. Derruba dos seus tronos reis poderosos e põe os humildes em altas posições. Aleluia! Palavra para nós, amados. Palavra. Vale a pena buscar a Deus, vale a pena servir a Deus. Eu fico olhando para a minha vida. Nós somos uma família de 9 filhos. Pouco? Uma família simples, mas vejo o quanto Deus tem sido bom. Estava vendo o Lucas louvando a Deus, e a Thalita ali com o Thomas, Thomas louvando a Deus do jeito dele, sendo preparado para servir ao Senhor, para ser ministro da casa do Senhor. E é isso que Deus faz, amados. Deus faz. Olha o que Maria disse. Dá fartura, Deus, ele está se referindo a Deus. Deus dá fartura aos que têm fome e manda os ricos embora com as mãos vazias. Deus dá fartura. Pergunto eu: de quem são todas as coisas? De Deus. Salmo 24, versículo 1. Do Senhor é a terra, a sua plenitude, o mundo é aqueles que nele habita. Só quem é dono pode dar. E a Bíblia diz que Deus dá fartura, porque Ele pode, Ele tem, Ele faz. Ele é Deus, amado. Não há ninguém como Deus. E nós temos Ele por Deus, por Pai e por Senhor. Maria diz ainda: Ele cumpriu as promessas que fez aos nossos antepassados.
e ajudou o povo de Israel, seu servo. Ela está dizendo o seguinte: tudo aquilo que Deus promete, Ele cumpre. Tudo, sem exceção, Ele cumpre. Mas o Natal chegando, uma virada de ano, e nós estamos aí, concordando com o Senhor, que Ele tem bênçãos para nós, que Ele fará coisas maiores, que Ele tem muito a fazer por nós, que Ele vai cumprir na nossa vida todo o projeto dEle, porque nós sabemos que nada pode impedir o agir de Deus, pode impedir o propósito de Deus. Já falou, Deus, eu sei que tudo pode, Senhor, e que ninguém pode frustrar os projetos do Senhor. Ninguém, amados. O mundo pode frustrar os projetos, os sonhos de Deus para a sua vida. O inferno pode, os demônios não podem. Não pode, ninguém pode. Deus, Ele fala e as coisas acontecem. Maria continua dizendo, lembrou de mostrar a sua bondade a Abraão e a todos os seus descendentes para sempre. Nós somos descendências de Abraão, amado, daquele projeto lá que Deus fez, a aliança com Abraão, e disse assim: em ti serão benditas todas as famílias da terra. E nós somos família do Senhor Deus. É por isso que nós estamos aqui nesta noite para agradecer a Deus. Se você ainda não fez isso nesta noite, faça, agradeça a Deus, porque Ele é o Todo-Poderoso que nos fez grandes coisas. Amados, Deus é tremendo, Deus é maravilhoso. Quem falou isso que eu li foi Maria, a mãe de Jesus, a moça jovem, virgem, que Deus escolheu para um grande projeto. E nessas palavras ela está louvando a Deus. Ela diz: a minha alma anuncia a grandeza do Senhor, e meu espírito está alegre por causa de Deus. Disse Maria, aquelas pessoas que estão me vendo pela internet: Deus, meu Salvador. Ela disse: pois Ele, Deus, lembrou de mim, sua humilde serva. Vejam que Deus exalta os seus servos, e só Ele consegue fazer isso. Ele consegue exaltar os seus servos no seu projeto de uma forma que eles são exaltados no seu papel, sem confundir o seu papel com Deus, o papel de Deus. Ela reconhece a grandeza de Deus, ela reconhece a sua pequenez, e ela reconhece que essa pequenez nas mãos de Deus se torna uma bênção. Vamos ficar ali. Nós vamos louvar a Deus muito. Depois nós ainda vamos orar.
porque o Senhor nos trouxe aqui nesta noite para nós nos alegrarmos, para nós sabermos que a bênção do Senhor está sobre a nossa vida, sempre para nos fazer descansar e nos fazer triunfar. Louve ao Senhor. Senhor, esteja abençoando a vida dos teus servos.
nesta hora, Pai, esteja intervindo, porque nós somos teus servos. A nossa confiança está posta em ti, Senhor. Os nossos olhos estão postos no Senhor. E nós queremos que nesta hora, o Senhor, através da sua vontade, do seu amor e das suas misericórdias, aleluia, vai nos abençoar. Na área que nós estejamos precisando, que o Senhor esteja agindo em nosso favor, que o Senhor esteja curando, que o Senhor esteja transformando vidas. Meu Deus, apresenta corações endurecidos, que o Senhor esteja agindo em favor dos seus servos, de suas famílias, de seus projetos de vida. Senhor Deus, nós estamos aqui no santuário nesta hora para te agradecer. Receba os nossos agradecimentos. Aleluia. Por
Maria, esposa e mãe, deram de pé. Ela corria ao ver o filho na manjedoura onde dormia, envolvia os pés e deixava o rostinho murmurando em surdina boca. Yeah.
amados, como o pastor disse,